falar, Lolo, eu dizia, eu te amo, Lolo. Se eu soubesse falar, eu dizia, eu te amo, Lolo. Eu te amo. Eu te amo, Lolo. Te amo, Lolinho. Te amo, Lolo. Te amo, Lolo. Te amo. Você ama? Você ama? Bebê. Olha, você ama o Lolo, bebê? Você ama o Lolo?